it's a hot day. I'm hanging in the sunshine. You should hit me with the splash gun so I cool down. Won't you come on over? We can party till the sun's down. Baby, let me buy you a drink while we're dancing to Blink. I could go for some Queen Bee too. Bass is going boom boom. A Letícia Secato Sociedade é uma menina muito ansiosa mesmo, sou ansiosa há muito tempo, desde que eu me entendo como Leticinha, e ao mesmo tempo eu sou muito focada nas minhas coisas, tá? Então, eu trabalho muito focada, sempre estudei muito focada na escola, nunca fui daquela pessoa que tem problema de estudar, porque eu gosto de fazer minhas coisas direito, assim. Mas, pra todo mundo, assim, não só pra mim, que sou ansiosa, mas para todo mundo, é muito importante você desenvolver e organizar a sua vida independente do que você faz, de verdade, assim, independente do que você faz, porque eu descobri que se eu não me organizasse, se eu não cuidasse da minha cabeça e desenvolvesse hábitos que fossem bons para mim e para minha sanidade mental, eu ia surtar. Eu descobri isso como? Surtando, né? Alocar muito tempo pro trabalho, ter pouco tempo pra mim, casa desorganizada, porque eu sou a típica mulher moderna que mora sozinha e cuida da casa sozinha, não tem empregada, não vim de pais milionários, então eu corro atrás do meu, né, todos os dias. Acho que a maioria da galera que tá me assistindo aqui é assim, tanto homem quanto mulher. E aí, com o tempo, eu fiquei com muito medo de surtar de novo, de dar o famoso burnout, eu acabei desenvolvendo hábitos para que eu mantesse minha sanidade mental em dia. E aí eu percebi que a vida é muito louca, ok? A gente sabe que a vida é muito doida, temos altos e baixos, os problemas que você tem, eu também tenho, todo mundo tem, tá? E se a gente não entende que ter processos para a gente voltar para o nosso centro é importante, a gente acaba se perdendo no meio disso tudo. E aí você constitui uma série de coisas boas na sua vida. Meu telefone tá vibrando aqui. Deixa eu botar no modo avião, né? E aí você desenvolve várias coisas na sua vida, conquista sua independência financeira, conquista o amor que você queria, faz a viagem que você queria, mas no final das contas você fica dando círculos, né? Você fica girando atrás do próprio rabo. Aí, com isso tudo, assim, na minha vida, eu desenvolvi hábitos matinais que me ajudam a ficar o dia inteiro mais plena e noturnos também. Então, resolvi mostrar pra vocês mais ou menos como é que tudo isso funciona. E eu trabalho em casa, mas isso não muda absolutamente nada a minha rotina da sua, que não trabalha, por exemplo, porque meu escritório fica dentro do meu apartamento, tá? E eu começo a trabalhar, de fato, às 9 horas da manhã. Essa foi uma coisa que eu desenvolvi também, assim, horário para trabalhar, então eu trabalho de 9 às 19. Quando eu passo das 19 é porque tem alguma coisa errada, então preciso fazer uma hora extra, alguma coisa errada assim, sabe? Saiu do controle mesmo. E se eu acordo, além disso, também saiu do controle, tá? Então, de segunda a sexta, às 9 às 19, eu tô trabalhando como se fosse uma pessoa de carteira de trabalho. Eu já trabalhei no mercado também de trabalho, tá? Eu sei exatamente como é. Eu desenvolvi isso pra minha vida porque, basicamente, eu tava trabalhando o dia inteiro, até a noite, não tinha descanso, não tinha nada, mas, na verdade, eu não tava produzindo nada, eu tava me auto-sabotando, tá? Então, a primeira coisa que eu desenvolvi foi um horário de trabalho. Talvez você não precise desenvolver porque você trabalha de carteira de trabalho, mas eu não. Então, caso você é autônoma aí como eu, desenvolva o seu horário, é muito bom. Outra coisa que eu descobri é que a minha metodologia funciona pra mim e é importante a gente se inspirar nas outras pessoas, mas a gente sempre olhar pra gente primeiro. Então, eu tentei esse negócio de acordar 5 horas da manhã, o negócio do milagre da manhã, achei que não teve nada a ver, mas acordar cedo pra mim é uma coisa que funciona muito. Então, eu acordo entre 6:30 e 7 horas, tá? Eu gosto de ter 8 horas de sono, mas às vezes eu tenho 7 horas de sono, não necessariamente, às vezes eu tenho 8 horas de sono. Eu acordo cedo muito fácil, mas eu durmo cedo muito difícil.
Então, um negócio ali que eu também tenho que ter uma rotina noturna para funcionar. Mas então eu acordo entre 6:30 e 7 horas da manhã e aí sim eu começo os meus hábitos de rotina matinal voltado para equilíbrio mental. A primeira coisa que eu faço é meditar. Isso não acontece sempre. Se eu disser que eu medito todos os dias, não é verdade, porque ainda não é uma coisa que eu acordo tipo, ai que delícia, vou meditar. Eu faço outras coisas além da meditação e eu filmei uma manhã pra vocês, passou alguns pedacinhos aqui, deu meditando e tudo mais, arrumando a cama, que é uma coisa que eu também faço, mas eu gravei de fato, eu acordando e foi depois de um dia terrível, uma noite terrível, eu falei, bom, essa manhã é a manhã que eu preciso... Ah, eu vou explicar tudo isso daqui a pouquinho, mas eu acordo 6:30, medito, sei lá, 3 vezes na semana no mínimo, tá? Arrumo minha cama. Arrumar a minha cama sim é o meu maior prazer. Se eu não arrumo minha cama, minha vida fica uma zona, não funciona. Então eu sempre arrumo a minha cama. E aí eu vou deixar os próximos videozinhos aí que eu tô falando eu mesma de manhã. Vocês vão tomar um choque de beleza, né? Porque eu tô aqui maravilhosa, linda, que eu tava gravando um vídeo. E agora eu vou aparecer completamente destruída, acordando de manhã. Tenho um bom vídeo, sociedade, pra vocês. Esse vídeo foi uma sexta-feira, tá? Uma sexta de manhã. Bom dia, sociedade. Preguiça descabelada. Hoje tá frio, hein? Ontem eu tive um dia péssimo. Não um dia péssimo, eu tive um fim de dia péssimo, né? Problemas com o canal, problemas de trabalho, assim, em modo geral. Sabe quando você tem uma reunião que você só escuta coisas que você não quer escutar? Esse foi o meu dia ontem. E eu sou vulnerável, assim, eu fico abalada mesmo, eu fico tensa, ansiosa e tal. Então, hoje é a típica manhã que se eu não acordasse e tivesse a minha rotina de equilíbrio mental, o meu dia seria tão ruim quanto a minha noite de ontem. Porque a minha noite de ontem eu acabei não fazendo o que eu costumo fazer à noite, porque eu tava muito abalada e eu não forço. Eu vivo o que tem que ser vivido. Então, se eu tava abalada, chateada, ansiosa, eu fiquei mais retraída. Não fiz a minha rotina noturna, mas eu me comprometi a acordar com um novo dia e começar da forma correta para que o meu dia não carregasse esse peso do dia anterior. Eu não tomo banho de manhã, mas eu escovo o dente, tá? Preciso confessar que meditação é uma coisa que eu faço porque as pessoas recomendam. Eu sei que vai me trazer equilíbrio, assim, quando acaba, eu acabo mais grata. Confesso também que às vezes tem dia que eu não consigo entrar em sintonia, não. Mas é uma coisa que eu sei que faz bem. Agora, uma coisa que eu faço do fundo do meu coração, quando eu acordo e, assim, é prazeroso e muda muito, assim, é gostoso, é ligar o som com música gospel. Gente, eu amo! Eu ligo minha caixinha de som enquanto eu faço café da manhã. E ali eu reflito tantas coisas boas e agradeço por tantas coisas, sério. Isso eu gosto de verdade, tem uma playlist. Que é ler gospel no Spotify. Eu não sei se você é dessa vibe aí, mas é uma coisa que eu gosto muito de fazer quando eu acordo, muito mesmo. O que mais que eu faço com muito prazer? Mesa de café da manhã. Eu gosto de sentar aqui na minha mesa, fazer stories falando bom dia, sociedade. Ficar olhando pro mar, gente. Eu tenho uma vista muito privilegiada, graças a Deus. Então eu sento nessa mesinha aqui, monto meu cafezinho da manhã, curto a vibe, faço stories, enfim, fico pensando na vida, assim, sabe? Fico refletindo a vida, por isso é bom acordar cedo, porque se eu acordo atrasada, tô estourada. Se eu acordo atrasada, não posso ter esse momento gostoso comigo mesma, apreciando meu café, brincando com minha cachorra. Temos aqui um típico queijinho tostado com ovos. Café. Eu não fico sem café. Geralmente de manhã eu também tomo água com limão e própolis. Eu não tomei hoje porque eu não tô nem um pouco afim, tá? Mas eu tomo quase sempre assim, água, limão e própolis. Faz bem. Só que meu café da manhã também, ele sempre é saudável, tá, gente? Na verdade, eu passo o dia comendo saudável. Então, vocês viram aí que eu faço meu café da manhã, tenho tempo pra pensar, tempo pra comer, tempo pra meditar ou pra ouvir o meu louvor, porque eu acho que a meditação minha também é através da oração. Eu sou muito devota a Deus, sabe? Confio, acredito muito em Deus. A Frida Helena, deixa eu pegar ela aqui pra vocês verem. Ela tá aqui pedindo carinho. E é isso, então, se eu não tô meditando, eu tô escutando um louvor, sabe? Encontrando meu centro, tô de boa.
tiro tempinho pra cuidar da minha cachorra, faço tudo isso antes de começar as minhas atividades de fato, de trabalho, tá? Eu não malho de manhã, eu malho à tarde, porque é com personal. E eu prefiro também, eu não funciono malhando de manhã não, eu confesso que minha energia é meio baixa, assim, pra exercício físico de manhã. Uma coisa que eu quero pra minha vida, assim, ainda, é acordar e ir pra praia, meditar na praia. Eu acho que é uma coisa que vai me fazer muito bem. Eu moro colada na praia, dá pra ver a vista aí, né? E eu não faço isso, quero fazer. De verdade, quero fazer, quem sabe. Conto pra vocês mais pra frente. Antes de iniciarmos as atividades youtubiais, eu cuido dessa cachorrinha, né? Fridelena, prazer, gente. Eu sou a Frida. Eu limpo o rostinho dela, faço o lacinho, dou uma penteada nos pelos, tá? Ela tem muita alergia, se coça 24 horas por dia, né, minha filha? E aí, se eu não penteio essa cachorrinha linda, ela fica toda embolada, com o pelo todo embolado. Na verdade, todo dia tem um nó, né, filha? Mas aí a gente faz um penteado muito bonito, coloca um lacinho lindo e fica tudo bem. Ela tem que tomar banho hoje, mas não sei se eu vou conseguir levar no pet. Talvez amanhã. Ai, eu não costumo passar maquiagem de manhã, assim, né? Pra trabalhar em casa. Muito raro, gente. Muito raro, assim. De verdade mesmo. Mas eu passo protetor solar e... Nossa, meu celular já tá bombando. Tá dando 9 horas. É o horário que eu começo a trabalhar. Meu celular começa a bombar. Eu passo protetor solar e um hidratantezinho no rosto pra ficar com uma pele boa, né? Antigamente eu me arrumava mesmo, assim, pra trabalhar. Ah, eu coloco uns acessórios também, uns brinquinhos e tal, porque eu fico fazendo stories no Instagram. Mas em média eu uso, na maioria das vezes, né? Eu uso esse protetor aqui da Biore. Será que foca? Olha quanta blogueira de maquiagem. Eu adoro esse protetor. E o Cicaplast, que eu também gosto muito. Mas parece sempre que ele tá acabando. Deixa eu contar. É difícil de sair. Mas eu gosto muito desses dois produtos. E é o que eu passo de manhã mesmo. Nem sempre é uma coisa certa, mas é o que eu procuro como base, tá, gente? A rotina, ela tá ali pra você ter como base, pra você não procrastinar. Então a rotina não é algo ruim, é algo pra você se parametrizar. Poxa, eu saí do eixo, mas eu sei que aquela minha rotina é legal, é bacana. Então eu vou voltar pra ela, tá? E é isso, gente. Minha vida é um turbilhão de emoções, tá? Nesse dia que eu filmei, um dia antes, eu tive, nossa, uma noite péssima. E aí eu não consegui ter o meu hábito noturno, por isso eu tive o matinal perfeitamente. E posso mostrar pra vocês também o meu hábito noturno, né, de leitura, enfim, o que, que eu faço à noite pra também conseguir dormir bem. Lembrem-se que é hábito. Hábito é uma atividade repetitiva, por isso rotina é importante. Rotina significa uma coisa que você faz muito bem, porque você já repetiu essa coisa várias vezes. Então vocês têm que repetir e têm que entender o que funciona pra você, tá? Posso trazer mais vídeos assim, é um vídeo mais voltado pra mental health, que é uma coisa que eu gosto muito, é uma coisa que eu aplico mesmo na minha vida. Quem me conhece aí no dia a dia, que vê no Instagram, sabe que isso funciona todos os dias. Todos os dias eu filmo pra vocês, quase todos, né? Meu cafezinho da manhã, eu de boa ali, meu louvorzinho, tranquilo, tá? Instagram tá aí pra isso, se quiser me seguir lá também, ótimo, já tô fazendo meu jabá. Mas comenta aqui se vocês querem mais vídeos assim, que semana que vem eu posso trazer minha rotina noturna, tá? Um beijo, valeu!